Fala galera do YouTube, beleza? Quem fala com vocês aqui é o Eric Games, galera, trazendo mais um vídeo do canal. E galera, dessa vez eu tô trazendo mais um tutorial aqui. Eu tô na versão, galera, na versão 15 aí, no build 1, ainda pirata, porque foi lançado quinta-feira, nesse mês. E eu tô esperando, galera, a versão original. E galera, hoje eu estou aqui pra fazer um tutorial da chaminé automática, galera. Essa bem aqui, ó. Eu vou ensinar, galera, como vocês fazerem essa chaminé. Sistema de redstone bem aqui, ó. Aí depois é só você cobrir. E vamos lá pro vídeo. Galera, vai dar um bug porque aí de vocês, na versão 15, porque ainda é pirata. Porque olha só, coisa, aí ela acende. Aí, ó. Você dá um clique, o injetor vai lançar, galera, o isqueiro que tá aqui dentro, que tem um isqueiro. É pessoal, você, ó. Aí o bloco, galera, vai levantar e vai apagar o fogo. Mas só que você tem que ficar apertando só onde vez. Então vamos lá, galera, pro vídeo. Espero que vocês gostem aí do vídeo. Vamos lá. Galera, pra começar, vocês vão ter que cavar aí um buraco assim, galera, 4 por 3 e 2 de profundidade. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 e 2 de profundidade. Aí nós vamos precisar de uns seguintes materiais: pistão, agora pegar esse isqueiro, repetir, stone, só um repito aí, galera. A gente não vai precisar de muita tocha, mas deixa eu logo pegar logo essa quantidade mesmo. Alavanca, galera. Ejetores, só 2. E o coisa aqui. Então vamos lá, galera. Nós vamos começar aqui botando. Aqui você cavou. Agora você escolhe o lugar, mas tem que ser aqui. Bota aqui, ó. Vocês vão ter que colocar, galera, o pistão aqui. Peraí. E o bloco do nether, galera, aqui, ó. Aí um bloco para apoiar aqui. Aqui, galera, um bloco para apoiar. E você vai botar aqui os ejetores. Você já bota logo já o isqueiro nele. Aqui. Se, galera, vai ficar desse jeito. Aí é só você agora quebrar essa parte aqui e fazer o resto da chaminé. Deixa eu pegar tijolo. Ô, miséria, velho. Galera, a versão ainda tá pirata, ela tá bugando. Agora é só você, galera, fazer sua chaminé. Você pode levar isso aí até onde quiser. Agora é só tampar aqui atrás. Aqui. Agora, galera, a gente vai fazer um negócio, um sistema aqui. Agora você vai botar um bloco bem aqui e colocar redstone aqui, galera. Aí você já bota essa alavanca desse lado aqui, ó. Aí ativa já o isqueiro. Pronto. Aí você bota aqui. Aqui, galera, a gente vai botar uma tocha de redstone. E aqui embaixo, galera, você bota uma redstone e você vai perceber que ela fica acesa. Porque a gente vai ter que quebrar aqui. Só um bloco. Botar aqui e botar uma pedra aqui, galera. Agora você vai vir bem aqui, botar o repeater no nível 2. Depois, galera, o repeater tem que estar no nível 2, porque você deixar no nível 1, o pistão quando levantar vai levantar muito rápido. E quando ele levantar, ele não vai mais baixar. Então você tem que botar no 2 para ir mais devagar.
Agora você aqui vai botar um bloco, uma redstone aqui, um bloco aqui, redstone. Agora a gente vai botar, galera, um aqui. E você vai puxar até aqui, que vai dar energia pro outro pistão. Agora é só você vir aqui, ó. Ele vai levantar, galera. Só que buga, galera. Fica bugando. Aí você tem que apertar um monte de vezes a alavanca. Ó. Acendeu. O sistema aqui já ativa. Aí, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, galera, deixa seu gostei, deixa seu like, curta o vídeo aí, galera, se inscreve no canal pra receber mais vídeos. Falou e até o próximo vídeo. Falou, galera. Vocês podem deixar nos comentários, galera, os tutoriais que vocês querem que eu faça com os pistões agora, que tem a versão aí. Versão 15, chegou várias coisas novas. Se você quiser, galera, encontrar essa versão, é só você ir no Aptoide que tem lá. É nóis e falou.